What is this, Baldur's Gate 3 sex speed run? Our boy it and it's an actual thing now. Sex percentage is now an official Baldur's Gate 3 speed run category, and somebody already did it in under eight minutes. What? Really? Man. Wow. Usually, it only takes most people thirty seconds. So this is impressive. Wow. Eight minutes. That's a long time. I'm not surprised though. I mean, people are really really excited about Baldur's Gate. Even now people are still playing it all the time. Holy shit. I was impressed. I, I even saw earlier today there was like still 650,000 people playing the game. I've come to say you and be sated. What the fuck? I lead, you follow. Oh my Deus, bro. 7 minutos, bro. Como é que em 7 minutos este gajo pinou com o Laezel? Put em 7 minutos, mano. Agacha de testombo em 2 tipo, minutos de jogo, de testombo logo. Foi imediato. Aí eu curto o E desta merda. Não, não das cenas de sexo, mas tipo do jogo em si. O jogo está incrível. O jogo está mesmo incrível, mano. É isto. É esta a speedrun.

Isto aqui é. Ok, eu já vi isto de outra maneira. Já havia gaja a ser tipo a submissa nesta situação. Aqui és tu. Aqui é o player character. Ganda Cena, né? tipo, what the fuck, ok, já percebi. Brutalíssimo. Muito bem. Muito bem, está de parabéns este senhor.